Fala galera, amantes do American Barbecue, do churrasco de defumação, Ricardo da Kings com vocês. No vídeo de hoje nós vamos receber o nosso Brisket Man, o Arthur Fumes. E aí, Ricardo? E aí, Arthur? Bom? Beleza, beleza, cara? Beleza? E aí, gente? Bom? Então, Arthur, vamos falar pro pessoal de casa o que você preparou pra gente. Eu sei que tem a ver com peito, né? Não tinha como não ter. Tem a ver com peito. Mas que peito que vai ser? Como a gente tá com um convidado aqui na Kings esse mês, muito especial. É, exatamente. É o Rodrigo Ferraz, né? É do canal Vinhos de Bicicleta. Ele tá ajudando a gente a harmonizar o nosso churrasco de defumação com bons vinhos. E o que que você preparou? Bom, pensando nisso, eu resolvi fazer um brisket. Só que um brisket de pato. Eita, brisket de pato? É um magret de pato. Ah, uma legal, uma leve cara. Defumação. Legal. Então nós vamos dar agora um toque de refinamento aqui. Vamos lá então, Arthur? Mas antes de mais nada, galera, não esquece de curtir, compartilhar o vídeo. Curta caso você goste. Se você não gosta, também curte aí, porque a gente vai tentar melhorar. Resumindo, cada é isso. Cada vez mais, tá bom? E ainda, quem for ansioso, também aciona o sininho, porque não corre o risco de perder as novidades semanais que nós temos aqui no canal. Então, Arthur, conta um pouco do magret de pato para o pessoal de casa. Bom, magret de pato é uma carne que, dependendo da sua região, não é uma coisa tão trivial de se encontrar. Aqui em São Paulo, hoje em dia, você consegue encontrar fácil nos grandes supermercados congelados. Geralmente vem em parzinho. A carne dele, ele é uma carne que, diferente, apesar de ser uma ave, diferente do frango, você pode ver que ela é bem mais escura, é quase uma carne vermelha. É uma carne de caça, então ela tem um sabor bem mais forte. Não lembro frango. Ele não lembra o frango, e diferente do frango, você pode comer ele mal passado. Frango não é seguro, né? Sim. No caso do pato, não só pode, como deve, é recomendado comer ele mal passado. Diferente do brisket, eu vou fazer uma rápida defumação. Coisa de meia hora, até ele atingir os 50 graus internos. E depois essa gordura vai continuar meio grossa e meio exagerada. Aí eu vou pegar, colocar ele na panela, dar uma selada e renderizar bem essa gordura, deixar ele bem crocante. Então vai ter o sabor da defumação também e uma carne servida ao ponto menos. Legal. E de acompanhamento? Um purê muito, muito gostoso, que foi ensinado no vídeo especial de Natal da Kings pelo Bruno de Salomão. Clica aqui e dá uma olhada. É um baita purê incrível. Ah, tem uma coisa especial ainda. Oi. Vou fazer um molho para ir à base de framboesa e vinho do Porto. Olha, vai estar caprichado, hein, galera? Tá chique o negócio, né? Vamos começar? Vamos começar aqui com os magrets. São quatro peitos de pato que eu vou preparar hoje. Primeiro, você passa a faca na gordura aqui em xadrez. Esse corte aqui, tenta deixar ele só na gordura. Se passar um pouco, não tem problema. Ele, além de permitir que o sabor penetre mais na carne, dá um acabamento lindo, ele vai impedir um pouco que a gordura se contraia demais. Agora eu vou colocar um chunkzinho de madeira de maçã. Como eu estou usando essa maquininha incrível, que é a Sugar, é importante, facilita bastante se você tiver pedaços menores de lenha. E a Kingswood já vende, no caso de maçã, já em chunks, que fica muito mais fácil para operar as máquinas pequenas. No caso aqui, eu quero manter a temperatura entre 90 e 100 graus. Eu não quero assar ele demais. Assim que ele atingir os 50 graus internos, por isso que eu sempre uso um termômetro, eu vou tirar e dar uma selada na frigideira. Caso você não tenha um termômetro, assim que você observar que ele já está mais contraidinho, já está um pouquinho mais firme, aí você já pode tirar, tá bom? Agora é só deixar, vai dar mais ou menos uns 40 minutos, um pouco menos talvez.
Vamos começar o nosso molho de framboesa. Primeiro, eu pico bem meia cebola roxa. Caso não tenha cebola roxa, pode usar cebola branca, não tem problema. Coloca ela numa frigideira com uma boa colheradona de manteiga, sem sal. E vamos cozinhar até a cebola ficar bem macia e bem transparente. Agora eu vou acrescentar 1/4 de xícara de vinagre balsâmico, 1/3 de xícara de vinho do Porto, 120 gramas de framboesas, só que reserva um pouco para você colocá-las no final, para elas ficarem um pouco mais inteirinhas. Então, reserva um punhadinho aqui. Depois que estiver reduzido bem, já começar a ficar com aspecto bem bacana, coloca aqui 1/4 de xícara de glucose. Ela vai dar um aspecto bonito, vai dar dulçor e vai deixar ele com um brilho maravilhoso. Agora que está pronto, coloca essas framboesas inteiras aqui. Só dá uma leve esmagadinha, mas tenta manter elas em pedaços maiores. Bom, o molho tá pronto aqui, a calda de framboesa tá animal, tá boa pra caramba. Aí você regula no seu gosto, se quiser deixar mais azedo, mais doce, enfim. Agora é a hora do pato. Essa gordura, ó, não tá legal, tá meio feinha. Por isso eu gosto de colocar numa chapa. É importante o pato, como ele tem muita gordura, colocar ele numa chapa fria mesmo. Ligar o fogo com ele em cima. Por que isso? Porque se você colocar ele numa chapa quente, a gordura vai queimar por fora, aí vai ficar uma camadona de gordura e depois a carne. Então é importante você colocar no fogo devagar, para ele soltar bastante gordura aos poucos e ficar com aquela gordurinha fininha e crocante. Vai demorar uns 5 minutos, 10 minutos mais ou menos. Agora que a gordura já está bem douradinha, formou uma casquinha maravilhosa, eu vou tirar eles do fogo, deixar a temperatura subir um pouquinho mais e voltar para dar uma leve dourada na parte de trás do peito e acrescentar um pouco de sabor a ele. Bem rápido, hein? Isso, pode tirar, tá pronto, tá maravilhoso. Deixa ele descansar e vou montar os pratos. Bonito tá, vai. Não, tá lindo, tá lindo. Então, explica aí a montagem. Bom, eu fiz uma montagem simples. O purê, eu fiz exatamente a mesma receita do Salomão, que ele postou naquele vídeo, só que eu quis deixar ele mais rústico. Eu achei que a rusticidade dele combina com uma ave de caça. Então, eu só deixei ele um pouco mais grosseiro, ao invés de deixar ele meio liso. Mas é o mesmo purê. Montei o magret em fatias, coloquei o molinho de framboesas azedinho por cima e agora a gente vai ter que experimentar ele com vinho e com o nosso convidado especial. Então vamos levar os pratos lá para nossa mesa, que o nosso convidado Rodrigo trouxe um vinho
para harmonizar perfeitamente com esse prato aqui, nosso magret defumado. Bora. Vamos lá? Bom, tá aí o prato. Eu espero que você goste. Vamos lá, vamos testar esse negócio. Vamos então começar comendo o pato? Vamos. E depois fazer a harmonização? Bora. Vamos lá. A pelezinha tá bem crocante. Uma delícia. Muito bom. Muito, muito, muito bom. Acho que nós tratamos muito bem o nosso convidado. Eu esses acho. Três vídeos, né? Eu acho que eu fui bem tratado. Agora indo para a parte técnica aqui da harmonização, né? Como você falou, pato não tem a ver com frango. Você falou no começo do vídeo, né? Não tem nada. Então a galera esquece isso porque são carnes bem diferentes. O pato com muito mais intensidade. Mas nessa série aqui que a gente gravou, com o salomão, a gente fez o cordeiro, né? Sim. Aí já é bem mais intenso que uma carne de pato, né? No sabor. Então, a gente pode considerar que esse pato aqui está numa intensidade de média para alta. Aí isso que eu fui buscar no vinho, né? Uma intensidade média para alta. Então, eu peguei uma casta que ela é clássica por fazer vinhos mais intensos, que é a Taná, só que num clima um pouquinho mais frio, que é o sul do Brasil, que é a Serra Gaúcha. Então esse vinho aqui vai trazer a acidez dessa região mais fria, esse frescor dessa região mais fria, que vai ser legal para limpar essa gordura do pato. E pelo fato da Taná ser uma uva que traz muito dessa coisa da fruta vermelha nos aromas, vai combinar muito com esse molho que você fez aqui de framboesa, sabe? Então a gente vai buscar aqui uma harmonização que um não se sobressaia com relação ao outro, e que a gente vai buscar essa harmonização por similaridade, que às vezes é feita na cozinha, que é um molho de framboesa, vamos tentar buscar esses aromas e sabores de framboesa no vinho também. Vamos tentar? Vamos. Bora! Já falei demais agora, saúde. Vamos, saúde! Vamos lá. Olha como no aroma já dá para pegar um pouco da framboesa, né? Essas frutas vermelhas e tal. Bem frutado. Uhum. Um vinho bem frutado, e eu acho que a intensidade dele tá no patamar assim ideal para não sobressair com relação ao pato, mas também não ficar muito, muito para trás. Então vamos tentar agora degustar o vinho junto com a comida. Vamos lá. Comer o pato e degustar. Tem essa semelhança toda, né? Uma coisa que vocês têm que prestar muita atenção quando vocês forem fazer em casa, esse tempero, esse molho aqui que você fez é agridoce, certo? Sim. Ele tem um pouquinho de... Só tem que tomar muito cuidado com o dulçor do molho, porque se você faz... Isso na harmonização é uma dica bem importante, assim. Se esse molho agridoce for muito mais doce que o vinho, você vai deixar esse vinho mais amargo. Então, quando a galera for fazer em casa, toma cuidado com esse açúcar ou esse... O que, que você usou mesmo? Usei um pouco de glucose. Glucose, né? Toma cuidado para não usar demais, porque se o alimento ficar doce demais, ele vai deixar o vinho mais amargo e não vai ser uma experiência legal. Então, assim, eu acho que está na medida certa e eu acho que a gente está se divertindo aqui. Eu acho que foi. Eu achei todas as harmonizações... Eu acho que foram perfeitas. Que legal. E esse Taná aqui, ele realmente, ele valoriza o prato. Valoriza. É uma experiência muito completa, muito gratificante. É legal. Ficou animal. Ficou animal. Um prazer. Que bom. É isso aí. Quem Salve. Quiser saber mais, Rodrigo, sobre vinhos, harmonização, o que você... É só seguir a gente, então. Quem quiser saber mais, a gente é do canal Vinhos de Bicicleta, aqui no YouTube mesmo. E a gente tem o presente... que a gente já falou nos outros vídeos, mas é legal reforçar agora, a gente está lançando um kit de vinhos para churrasco, né? Com
a dicas de harmonização e receitas do nosso querido Arthur Fumes e também do Salomão, né? Então as receitas deles vão junto com esses kits e também uns vinhos para vocês aproveitarem essas dicas todas aí e degustarem na prática, né? Verem na prática como funciona esse lance da harmonização, essas coisas que a gente comentou aqui no vídeo. Para a galera da Kings, a gente fez um desconto especial. Então, se você for adquirir o kit lá no site da Vinhos de Bicicleta, é só colocar o cupom de desconto KINGSBBQ e aí você já vai ter essa oferta especial para você. Então, agora, bora continuar aqui. E tá chovendo, então é melhor a gente comer logo esse pato, que combina até com uma chuvinha, mas daqui a pouco vai piorar aqui. E só para pontuar, galera, valeu por terem assistido o vídeo até o final. E aqui é um trabalho que a gente está mostrando no sentido de provar que a defumação, o churrasco de defumação, vai muito além do tradicional brisket, da costelinha suína. Eu acho que a gente pode estar utilizando aqui em processos, em pratos com acompanhamentos, harmonizando com vinho. Enfim. BBQ também é alta gastronomia. BBQ pode ser um magre de pato também com vinho. É isso aí, legal. E galera, não esquece. Dá o like, comenta, compartilha e ative o sininho. E fale bem do vídeo. Falou, galera. É isso aí. Saúde. Saúde. Boa.